Terminam as sessões da Fórmula 1 e você vem com a gente para o parque fechado. Análises de treinos, classificação e corrida. Parque Fechado F1 Mania. É isso, valeu demais pela sua presença, valeu você que tá junto com a gente por aqui, tá no ar mais uma edição do nosso Parque Fechado aqui nessa sexta-feira, hoje 6 de outubro de 2023, aqui na F1 Mania é assim que funciona, né? Termina as sessões da Fórmula 1, você vem com a gente pro Parque Fechado pra gente contar tudo aquilo que aconteceu pra você, tá? E acabou há poucos instantes aí a qualificação pro Grande Prêmio do Qatar. Tá? E aqui a gente está falando sim do grande prêmio, não do pequeno prêmio, vamos dizer assim, né? Porque a gente teve a qualificação agora aqui para a corrida de domingo. Domingo temos o Grande Prêmio do Qatar, amanhã temos a Sprint Race para o Grande Prêmio do Qatar, que é a corrida curtinha, um terço ali, 100 km, né? Só que a qualificação, né, que é a qualificação shootout, como eles chamam, ela acontece amanhã de manhã. Então temos qualificação hoje, temos a qualificação amanhã. E a gente tem no próximo domingo o Grande Prêmio do Qatar com a qualificação que aconteceu hoje. Essa coisa toda que a gente vai explicar tudo para você com mais calma, porque é final de semana de corrida, é final de semana de Sprint Race também. Então vamos lá, né? A gente tá ao vivo aqui no YouTube da F1 Mania, na Twitch da F1 Mania também, no Facebook da F1 Mania. A gente tá aqui também ao vivo na home do terra.com.br, tá? Quem tá com a gente aí no YouTube, no Facebook, na Twitch, pode aproveitar para deixar seu comentário aqui com a gente, né? Recomenda para os seus amigos aí o nosso Parque Fechado, chama todo mundo para vir debater junto com a gente também e tudo mais, tá certo? Obrigado mesmo pela sua presença mais uma vez. Como a gente sempre faz, a gente começa aqui com o resultado, né? E aqui é o resultado da qualificação, que, assim, é o resultado oficial, né? Claro que sempre pode acontecer uma ou outra punição depois, tal, mas a gente tem, claro, alguns detalhes a serem analisados, que é a questão dos track limits, né? Então, assim, a gente teve o Norris, por exemplo, que vai largar na décima posição, ele não teve volta. A gente tem o Pérez também, que foi eliminado no Q2, também por conta de uma volta deletada. Então, vamos lá. Como que funciona? Verstappen larga na pole position amanhã, podendo ser campeão do mundo amanhã e não no domingo. Claro, no domingo também pode, né? Mas a grande possibilidade é que ele seja campeão do mundo já amanhã, tá? Caso chegar em sexto lugar na Sprint Race, que para ele é de uma tranquilidade absurda. Mesmo que o Pérez vença, Pérez que... Enfim, né? Só que essa pole position não é para amanhã, tá? Então que fique registrado aí. Mas vamos falar do grid de domingo aqui. Verstappen, 1.23.778, larga na pole position domingo, com George Russell ao seu lado, fez 1.24.219, tomou 4 décimos aí do Verstappen. Oscar Piastri da McLaren, o terceiro, com 1.24.228, o quarto colocado, Lewis Hamilton da Mercedes, 1.24.305. Fernando Alonso, né, tá na quinta posição aí com 24.369. Charles Leclerc, 1.24.424, é o sexto colocado. O sétimo, Pierre Gasly, com 1.24.553. Esteban Ocon, da Alpine, é o oitavo colocado com 1.24.763. Valtteri Bottas, o nono, com 25.058. E o Lando Norris passou pro Q3, não teve volta registrada. Ele fez duas voltas ali na casa de 1.24, inclusive, caso a volta não tivesse sido deletada, ele largaria na segunda posição, mas teve a volta deletada, então ele ficou sem tempo para esse Q3, ok? 11º, Yuki Tsunoda, da AlphaTauri. 12º, Carlos Sainz, da Ferrari, também foi eliminado. 13º, Sérgio Pérez, da Red Bull. 14º, Alexander Albon, da Williams. 15º, Nico Hülkenberg, da Haas. E aí, aqueles que foram eliminados no Q1, né? 16º, Logan Sargent, da Williams. 17º, Lance Stroll, da Aston Martin. Tem comentário do Lance Stroll hoje aqui nesse parque fechado. 18º, Liam Lawson, da AlphaTauri. E o 19º, Kevin Magnussen, da Haas. Sendo que o Guanyu Zhou, da Alfa Romeo, vai largar na última posição, vai largar em 20º. Tá?
Lembrando mais uma vez, então, já agradecendo a presença de quem está com a gente, né? Lembrando que você pode participar, pode deixar seu comentário para a gente bater um papo aqui, é sempre muito legal, né? O Hélio Frazão, que já está junto com a gente aqui, falando que hoje o Russell foi melhor que o Norris. Na verdade, em tempo, né, Hélio? O Norris, ele foi até melhor. A questão é que teve a volta deletada, então nem dá para a gente colocar... tanta comparação assim, e ele falando que o Verstappen foi único na casa dos 23, né, de 1,23, sim, ele fez 1,23,778 contra 1,24,219 do George Russell, né, que vai largar na segunda posição, inclusive uma, bela, uma primeira fila bem legal assim, né, e eu falo isso não por nada assim, mas a gente vai ter mais uma vez ali provavelmente uma boa disputa entre o Hamilton e o Russell, por esse posicionamento interno na Williams, na Mercedes, eu sempre faço isso, Mercedes, Williams, eu acabo invertendo, mas assim, tem um posicionamento interno na Mercedes ali, que não é que exista exatamente uma... disputa de posição entre os dois. Até porque o que a gente viu esse ano foi que ora o Hamilton tá melhor, ora o Russell tá um pouquinho melhor, né? Mas o que a gente tem é um Hamilton que renovou seu contrato com a Mercedes por mais 2 anos, e a gente tem um Russell que precisa... como é que a gente vai... Ele precisa caçar o lugar dele na Mercedes. Ele precisa se colocar em posição de destaque, porque depois desses 2 anos de Lewis Hamilton, né, teoricamente as apostas da Mercedes estão no Russell, mas o Russell ele precisa mostrar que ele é capaz. O Russell precisa mostrar que ele está pronto para receber toda essa responsabilidade, né? Toda essa carga que vai ser responsabilidade na Mercedes. E como que ele vai fazer isso? Se impondo a Hamilton, né? Não necessariamente batendo Hamilton, que a gente sabe que é um dos fora de série, né, da história da Fórmula 1, mas ele precisa se colocar junto com o Hamilton ali para que a Mercedes tenha segurança nele para esse período pós-Hamilton, para essa era pós-Hamilton que vai acontecer. Então... vai ser mais uma chance da gente ver uma disputa interessante entre Lewis Hamilton e George Russell. Não falo do Verstappen tanto, porque o Verstappen é aquela história que a gente sempre fala, ele é favoritaço, aço e mais aço aí. Haja aço nessa construção de carreira linda que o Verstappen está fazendo na Fórmula 1, não dá para negar, mesmo aqueles que não gostam muito dele, que é uma carreira espetacular do Verstappen, né? E ele... tá construindo aí mais um capítulo dessa carreira nesse final de semana. Assim, eu... parece precipitado, né? Parece muito precipitado. Mas eu quero afirmar desde já que Verstappen vai ser tricampeão do mundo nesse final de semana. E por que eu falo isso? Eu não lembro, e eu acho que na verdade nunca aconteceu na história da Fórmula 1, de um piloto num mesmo final de semana ter 2 chances de ser campeão do mundo. Se já é raríssimo dar alguma coisa errada com o Verstappen, ter 2 coisas erradas, acontecer tudo de errado com o Verstappen 2 vezes no final de semana é algo que não deve acontecer. Então vamos explicar. Amanhã, sábado, a gente tem a Sprint Race. Então, do primeiro ao oitavo colocado, a gente tem distribuição de pontos. Né? 8 pontos para o primeiro, 7 pontos para o segundo, e assim vai até o oitavo colocado. O único rival, não vamos chamar de rival, né? Mas o único que matematicamente pode tirar o título de Verstappen nesse momento é Sérgio Pérez. E o Pérez, mesmo que ele ganhe a corrida amanhã, né, o Verstappen pode chegar em 6º. Então, assim, quando um piloto como Max Verstappen só precisa largar em 6º, só precisa chegar em 6º para ser campeão do mundo, a gente crava. A gente já crava. Vai ser campeão do mundo, né? Caso isso não aconteça amanhã,
domingo ele tem mais uma chance. E aí, claro, a gente teria que recalcular com base no que aconteceu amanhã, mas ele teria mais uma chance de chegar em sexto, sétimo, oitavo, nono. Por aí vai, né? Então ele tem duas chances incríveis de ser campeão do mundo Verstappen nesse final de semana. Isso nunca aconteceu na história da Fórmula 1. Um mesmo piloto, um piloto, ter duas chances muito grandes no mesmo final de semana de ser campeão do mundo. Então eu cravo aqui, eu bato esse martelo, né? Max Verstappen vai ser campeão do mundo neste final de semana no Qatar. Eu bateria o martelo e diria que ele vai ser campeão do mundo amanhã, né? Mas, ok, calma, tá tudo bem, vamos esperar. Pode acontecer alguma coisa, bate, sei lá, pode acontecer, claro que pode, né? Mas eu bato esse martelo, desse final de semana não passa, tá? Se fosse o Gavinelli apostando, eu não manteria tanta certeza, mas sou eu, gente, tá tudo bem, tá? O Verstappen vai ser campeão do mundo nesse final de semana, tá? Duas chances, não dá pra passar, né? Vamos lá. Aqui, Ângela Tereza tá junto com a gente também. Ângela, um beijo pra você, obrigado pela presença. Quem tá aqui também, Daniel Santos, que pataquada foi essa da Fórmula 1? Eu acredito que o Daniel tá falando dos track limits, das voltas deletadas, mas, se não foi isso, conta pra gente aí o que seria essa pataquada, porque ele até completa aqui, ele falou, meu Jesus, que feio isso que a Fórmula 1 faz. De novo, e aí teve o Piastre, tá, gente? Eu vou corrigir o grid já, porque o Piastre também teve volta deletada, tá? Demorou um pouquinho, mas teve volta deletada também, vou corrigir esse grid. Mas eu acho muito ruim essa regra dos track limits. Eu acho horrível, pra falar a verdade. E acho que ninguém gosta. Eu não conheço alguém que goste. Mas é a regra. E sendo esta a regra, ela tem que ser cumprida. É que eu não gosto nem um pouco, né? Mas, enfim. Rafael Enoque, boa tarde, Garcia. Não vi o final da classificação. Parece que houve troca de posições. O que aconteceu? Sim, track limits. Track limits, né? As duas McLarens aí acabaram ficando sem tempo porque seus dois pilotos, eles acabaram extrapolando aí os limites de pista. E o Piastre, deixa eu até confirmar se o Piastre ficou sem tempo ou se a primeira volta dele, eu acho que contou. A primeira volta do Piastre contou, então ele vai largar em sexto, tá? Ele ia largar em terceiro, vai largar em sexto. Mas eu vou repassar esse grid aqui, tá, gente? Deixa eu só ler algumas mensagens aqui. Quem tá com a gente também é o Lucas Figueiredo. Cheguei, boa tarde, galera. O professor Emerson Gamito. Esse Stroll é muito ruim. Não só ele tá muito abaixo do nível da Fórmula 1, como, com perdão da palavra aqui, mas ele é um idiota, né? Porque a mensagem vazou uma imagem dele ali empurrando um mecânico, um engenheiro, alguma coisa assim, né? Inclusive, essa imagem está sendo retransmitida agora pelo Pium TV. E então não só ele é ruim, como ele é um idiota, já afirma aqui desde cara, Lance Stroll, mas a gente vai falar mais sobre isso, tá? Quem mais tá aqui? O Paulo Jesus Guimarães, direto de Manaus, né, Paulo Jesus? Certeza do campeonato do Vespa, certeza que o Boca tem quando joga contra o Palmeiras, é a vitória certa. É mais ou menos isso. Vamos lá. Ah, e o Daniel Santos está falando que a pataquada da Fórmula 1 não é nem a regra. E aí eu tô de acordo com você, viu, Daniel? Ele falou assim, pô, a demora para dar as punições. Pô, o Piastre deu entrevista como P2, P3, no caso, e depois avisam ele que ele vai ser P6. Né? Então, isso é péssimo também. É a regra sendo mal aplicada, porque inclusive tira do piloto a chance de defesa. Eu já falei isso aqui, eu não lembro em que grande prêmio que foi nesse ano, e nem vou lembrar agora, mas teve uma corrida que o Pérez, no Q1, né, ele fez a sua volta, desacelerou, como todos os pilotos fazem. E aí, depois que ele desacelerou, veio a punição.
né? Veio a indicação que ele do Track Limits. O que aconteceu ali com o Pérez? Ele teve tirada dele a chance de dar mais uma volta. Aí você vai me falar, poxa, mas os carros hoje em dia têm que carregar a bateria, dar duas voltas é muito difícil. Sim, é verdade. Mas tem que se dar ao piloto a chance de dar essa segunda volta. E o Pérez ali, naquele caso, ele não teve a chance de dar essa segunda volta, né? Era uma Red Bull, era o Q1, talvez ele conseguisse passar por Q2. Talvez, pode ser que não, mas ele merecia essa chance. Só que aí vem 40 segundos depois a indicação de track limits, né? Porque a Fórmula 1 tem que rever a imagem e ela faz através de sensor, mas não confia no próprio sensor, né? Acabou que um Pérez foi eliminado. Foi naquela sequência até dele lá de 5 corridas sendo eliminado no Q1, né? A regra é ruim e ela é mal aplicada, né? E hoje, de novo, é péssimo. O cara tá aqui assistindo a qualificação, porque a Fórmula 1 com o Gavi, tá tudo certo aí, Gavi? Né? Tá bom, daqui a pouco você me avisa então na comunicação interna aqui quando tiver tudo de boa, né? O que acontece? A pessoa está assistindo a Fórmula 1, que agora a Fórmula 1 quer trazer atrações para sexta-feira, então ela faz a qualificação do domingo na sexta, tudo bem, não vamos discutir mais isso aqui, que a gente já falou muito sobre isso aqui, né? Aí o fã da Fórmula 1 vai lá e assiste a qualificação, né? Aí falou, ok, qualificação foi Verstappen, Russell e Piastri, que ele, inclusive, ele viu o Piastri dando entrevista lá como terceiro colocado, ele falou, ok, né? Aí o que acontece? O cara vai assistir a corrida no domingo, cadê o Piastri? Piastri não tava na segunda fila, aparece em sexto, porque logo depois que ele vê a entrevistinha ali e tal, muita gente já desliga. Boa parte, os mais espertos, inclusive, vem aqui assistir o Parque Fechado, a gente conta tudo. Né? A gente já conta pra você que o Piastri não vai ser terceiro, vai ser o sexto, né? Mas o que acontece? Pro fã que desligou ali e foi, sei lá, trabalhar. Hoje é sexta-feira, gente. O cara foi trabalhar, né? Fica péssimo, fica ruim, né? Pro fã. Então a aplicação tem que ser imediata, tá? Mas aqui, ó, cadê? Vamos ver lá. Tem mais mensagem aqui, né? O Marco Aurélio Manfre, grande Marco Aurélio, tamo junto, né? O Lucas Figueiredo ainda falando do idiota do Lance Stroll. Se o Stroll não ficar ano que vem para pilotar, o papai vende Aston Martin. Não necessariamente, viu? O Lucas Figueiredo, inclusive, tá falando aqui, ó. Que bom ter um lugar para trocar ideias após as corridas e classificações, mesmo quando assisto gravado, é show de bola. Valeu, Lucas. A ideia é essa mesmo, a gente chegar, trocar uma ideia, bater um papo, tá? Então, o Lucas tá falando aqui, ó, será que não é problema da equipe que tá sendo punida ficar reclamando no rádio, aí fica pedindo revisão e tal? O Max Wilson até falou isso, só que assim, a Fórmula 1 vai lá e enche a pista de sensor. Apitou o sensor? Curva 7. Eu não sei que curva que foi do Piastri, porque logo a gente entrou aqui pra transmissão do Parque Fechado, né? Indiferente também. Né? Apitou lá, sensor, curva 7, puxa a imagem, curva 7. Cara, isso você faz em 10 segundos. Rapidinho. Né? A equipe protestou. Desculpa, não vai protestar. Não vai protestar. Não tem que ficar reclamando. Apitou o sensor, viu a imagem. Tchau, não tem que ficar tendo protesto. Vai protestar? Tá bom, amigão. Depois do quali a gente conversa. Né? Mas a informação tem que ser rápida, gente. Tão rápida quanto um sensor apitar lá. Né? A gente fala apitar, né? Mas, né? Enfim. Rapidinho aqui, Gavi, só a do Clayton Jean. Se tem limites de pista, os pilotos têm que respeitar. Isso deve ser bem conversado no briefing. Se não sair dos limites, não vai ter esse problema. Só minha opinião. É o que eu falei aqui, Clayton. Primeiro, não gosto desta regra. Mas se esta é a regra, ela deve ser aplicada, concordo. Tô plenamente de acordo com você, né? Só que a informação tem que ser mais rápida também, para não ficar ruim pro telespectador, ficar ruim pro piloto, ficar ruim para todo mundo, né? Então a questão aqui é mais a informação que tem que ser mais rápida, né? Para não colocar ninguém em situação ruim. Tudo ok então, né, Gavi? Vamos nessa.
Gabriel Gavinelli, boa tarde, meu irmãozinho. Tamo junto, obrigado pela participação no nosso Parque Fechado, como sempre. Nessa sexta-feira aqui, qualificação para o Grande Prêmio do Qatar. Com Verstappen, uma mão e quatro dedos na taça. Com Russell e Hamilton ali logo na bota também. E com esse monte de track limits aí, né, Gavi? Boa tarde, obrigado pela presença. Salve, meu irmão, saudades aí, né? Saudades. Faz tempo que a gente não faz junto o podcast. Aliás, o pessoal tem me cobrado aqui, viu, parceiro? Pô, e aí, quando é que volta? Não, calma que vai voltar. A gente tá. Mês de outubro tá mais complicado, mas a gente vai voltar aí. E é isso, irmão. Voltando aqui então com, né, essa qualificação, cara, foi um dia bacana. Né, tanto os treinos aí, eu sei que você ainda não se convenceu, né, Garcia, mas eu tenho gostado, cara, dessas sextas-feiras de sprint, né, a gente ali movimenta um pouco mais o treino e, enfim, acaba que parece que as coisas são mais rápidas, né, apesar do sábado ainda ser a grande questão que fica meio perdido ali. Agora, falando dessa já, né, entrando no assunto que eu tava ouvindo dessas punições, eu acho que é isso, bastante track limits, concordo com o Clayton, os pilotos têm lá, tem que seguir, mas se você tem um sistema todo, é inadmissível, né, e outra, cara, mostrou no replay várias vezes, então, assim, no mínimo, suspende o resultado, fala, ó, não, aguarda, o resultado sob júdice, né, e tal, e no mínimo ali, não sai fazendo a entrevista. Aí é o que a gente sabe, tem o tempo da TV, etc e tal, então acaba atropelando as coisas, mas é isso, pro fã que desliga rapidinho, eu mesmo, cara, eu encerrei o tempo real sem avisar, porque já tinha feito o encerramento, já tava entrando em outras coisas que a gente faz aqui quando termina a corrida, então o pessoal ali que tava no tempo real ficou sem a punição. Eu tinha deixado já no ar, olha, o Norris vai perder a segunda posição e tal, e não sei, veio a investigação, mas não veio o resultado, enfim. Então isso eu acho é uma coisa que a gente já reclamou, né, e eu acho que tá sempre prejudicando aí também um entendimento, né, o que você falou, amanhã o cara liga a TV e vê lá o Hamilton em terceiro, aí não sabe que foi o Norris e foi o Piastri que caíram de posição, mas também o track limits eu concordo, mas acho que tem que ser punido mais rápido. Rapidinho, Garcia, acho que o Verstappen tá com a pole de hoje não significa nada, entre aspas, pensando no campeonato, porque o sábado ele é a parte, né, então ele vai ter que se qualificar de novo para poder, né, vai ter que fazer uma nova pole amanhã para poder ser campeão, mas assim, eu tô até colando aqui, cara, não sei se você já falou isso, mas ele precisa só, ó, ele tem que, se ele chegar em sexto ou melhor, o Pérez pode chegar em qualquer posição que ele já é campeão, cara, eu acho que essa é é difícil não imaginar o Verstappen terminando em quinto, por exemplo, amanhã é sexto, né, então, que já garantiria o título antecipado para ele, tá com mais do que quatro dedos aí, já as nove dedos, e tá tudo ali já para garantir esse título amanhã, mas acho que mesmo assim a gente vai ter uma boa corrida, cara, o grid tá bem bolado, a gente teve ali uma McLaren muito forte, a Mercedes também, né, o Alonso, como sempre, aparece bem, enfim, acho que a gente deve ter uma boa corrida também, uma boa sprint race também amanhã no sabadão, Garcia. O que eu tava falando aqui, né, Gavi, a gente já vai passar, vou passar já o grid completo aqui já com a correção do Piastri, mas basicamente ele caiu de terceiro para sexto. O que eu tava falando aqui é que nunca na história da Fórmula 1, porque o que eu fiz aqui no começo foi, bati o martelo, Verstappen vai ser campeão do mundo nesse final de semana. Por quê? Nunca na história da Fórmula 1 aconteceu de um piloto ter duas chances no final de semana. E são duas chances muito claras, né? Sim. Se ele chegar em sexto amanhã, é campeão do mundo. Aí tem se não acontecer isso amanhã, porque, claro, tudo bem, uma corrida pode acontecer de bater, pode acontecer de quebrar, qualquer coisa, né? Mas aí, beleza, a gente passa a chance dele pro domingo, que vai ser alguma coisa parecida com isso também. Teria que, claro, refazer a conta com base na posição do Pérez, né? Mas a gente refaria a conta, mas vai ser outra chance muito clara no domingo. E a gente tá falando de um Verstappen, que quase nada acontece com ele, tendo duas chances muito claras. Então vai ser campeão do mundo, né, Gavi? Vai ser campeão do mundo, né, Garcia? Eu não tô mais entrando nesse negócio de aposta, essas coisas, mas deve estar pagando nada, né? Deve estar pagando 0,9. Você perde 10. Tô brincando, né? Mas é isso, porque é muito óbvio que ele vai conquistar o título.
Amanhã, é o que você falou, amanhã, cara, se a gente pegar o histórico dessa temporada de erros do Verstappen, de quebras, você falar, puta, vai quebrar na sprint amanhã, cara, seria muito azar, né, Garcia, porque não tem sido isso, né, não tem sido essa constante da temporada, muito menos com o Verstappen, e erros também, né, então a gente tá falando de uma P6, né, ele teria que largar em, pelo que o Verstappen consegue, tranquilamente, sem forçar, se ele largar em décimo, né, vamos supor que ele largue em décimo, para ele ganhar 4 posiçõezinhas ali, talvez na sprint, então assim, tamo falando, né, e acho até que ele vai ser pole, já tô antecipando aqui, né, já vai ser pole e vai vencer a corrida amanhã, então, para pegar com chave de ouro, fechar com chave de ouro. Mas é isso, né, o título vai vir. Eu tô bem curioso, né, até conversei com um amigo aqui hoje, rapidinho à tarde, ele falou, e aí o GP e tal? Eu falei, ah, Verstappen vai ser campeão. Eu falei, não, isso não, mas e como é que tá a McLaren, como é que tá, né, a Mercedes? Pô, aí a gente não tinha tido a qualificação, ainda foi no meio, né, deu uma disputa boa, né, parece que é isso. Então, tô muito, muito, muito querendo focar também nisso, né, se a McLaren vai conseguir desafiar na corrida o Verstappen, né, e se não, como é que essa briga, né, ali do pelotão intermediário vai se desenrolar, tendo, para mim, a McLaren como favorita aí nessa disputa, não com a Red Bull, não com o Verstappen, né, Red Bull, não, porque o Pérez ficou de novo, depois a gente talvez fale disso, né, mas ficou de novo no Q2, não tem como, não, essa risada é inevitável, né, Garcia, porque realmente bem, deixando muito a desejar aí o mexicano, mas é isso, né, a McLaren para mim, tirando o Verstappen, é a favorita desse pelotão aí também, Garcia. O Sérgio Pérez, ele foi mais um derrubado pelo track limits, ok, de novo, gente, não estamos questionando a punição, porque a regra hoje é esta, e ele sim, extrapolou os limites de pista, então sim, ele tem que ter sua volta deletada. Né? Então, ok, track limits. Mas ele ia passar pro Q3 em décimo também. Né? Tanto que ele saiu reclamando bastante do carro, que tá saindo de frente, que isso, que aquilo. Né? Então, já foi mal o Pérez, mais uma vez. Né? Sim. Tanto que sim, ele se expôs ao track limits. Porque muitas vezes tem disso também, te reclama. É diferente o caso do Norris. O Norris abusou duas vezes. Né? Então, mas o Pérez não, ele se expôs ao track limits porque já não estava bem, então deletou, KO. Já, você falou tudo, já não estava bem, já, porque senão estaria ali mais à frente, né? O que já é um absurdo, né, Garcia? O tempo que o Verstappen colocou, né, ele está no mínimo, é o que a gente fala, cara, no mínimo no top 5, uhum, né? No mínimo no top 5. Falam muito do Bottas, né, companheiro de equipe do Hamilton e tal, mas nessas circunstâncias... Tava sempre lá. Ele tava sempre lá. Se não era segundo, era terceiro, quinto, era, né... Teve uma fase pior, né, enfim, né, não estamos falando do Bottas aqui, mas teve uma fase pior, mas no geral é isso, né, diferente muito do que o Pérez vem fazendo. Então, é muito preocupante, né, a Red Bull neste momento... pelo que conquistou até aí do começo da temporada até agora, nadou de braçada também, mas não sei se isso vai ser uma constante pro ano que vem. As equipes têm melhorado, né, os pilotos têm ganhado confiança, porque faz parte do jogo também, né, o Norris, o Piastri, né, então acho que a Red Bull vai ter um adversário no ano que vem, espero isso, né, e se tiver um adversário, precisa ter uma dupla de pilotos, né, tudo bem, o Pérez tá confirmado, etc, pro ano que vem, de contrato tá confirmado, mas talvez seja um problema, sim, para a Red Bull nessa briga aí pelo título de construtores, pelo menos pensando no ano que vem, né? A gente já falou algumas vezes aqui, mas basicamente a conta do segundo piloto tem que ser... Tem duas equipes boas, ele tem que ser, no mínimo, o quarto colocado. Tem três equipes boas, ele tem que ser, no mínimo, o sexto. Porque, ok, perdeu a disputa entre as equipes, ali tá tudo bem, né? Acontece, desde que não seja constantemente, porque aí, claro, cobra, mas o cara chegar em sexto, beleza. Agora, o Pérez tem chegado muito atrás, tem perdido para equipes que não dá para perder. Principalmente no sábado. Os sábados do Pérez têm sido muito ruins. O domingo tem sido ok, mas os sábados do Pérez têm sido muito ruins. Desta vez, o sábado é a sexta, e amanhã ele vai ter uma recuperaçãozinha, mas a gente não sabe como é que vai ser a qualificação de amanhã, né, também. Deve ir mal de novo. Mas, assim,
E quando a gente fala desse sexto lugar que o Verstappen precisa para ser campeão do mundo, isso é com vitória do Pérez. E como é que faz para acreditar numa vitória do Pérez? Não dá, né? Não dá, né? É isso, né? Se o Pérez tem que vencer amanhã. Como vai vencer, né? Até, Garcia, vou colocar aqui. Ele teria que bolar uma bela de uma desculpa se ele largar na pole amanhã, por exemplo. Tipo, não, a gente ficou pensando aqui, achamos o grande... tiramos o coelho da cartola, porque como é que você sai de uma P12? Estou tentando olhar aqui, P12 que ele vai largar, não é isso? P12 ou... P12, deixa eu ver de novo aqui. P13, Garcia. Tá. 13ª posição do grid, ou seja, tá bem atrás, né? Então, para poder fazer uma pole... É isso, é problema, né? Então, mais do que o Verstappen também tá sobrando e ele, né? E eu achar que ele vai fazer o papel dele e tal, a gente não tem um segundo, né, um adversário hoje, que é o Pérez, né, que tem chance ainda matematicamente, para ser campeão, apesar de uma chance de 0,01%, né? Não sei matematicamente quanto daria, mas deve ser que se tiver uma coisa tipo assim, né? Porque teria que muita coisa acontecer. E é isso, Garcia. Então, não tem rival o Verstappen nesse ano. Espero que ano que vem a gente tenha pelo menos um rival, né? Porque talvez não na Red Bull, mas que seja aí Norris. Na Red Bull não vai ter. Na Red Bull não dá pra. Mas o que vai acontecer, né? Hoje eu tava assistindo ali a transmissão, o pessoal falou: não, o Newey, né, faz o carro dianteiro. Cara, eu quase dei um grito lá, chamei você, falei: Garcia, meu, assim, como assim o Newey faz um carro? O Newey é um projetista ferrado, ele faz um carro dianteiro ou traseiro, depende do ajuste lá, que ele faz. E ponto. Do projeto. E é isso, cara, falar que... Então, isso é o problema, né? Talvez a Red Bull tenha que começar a procurar pilotos de personalidade, de pilotagem parecidas, pro segundo carro render bem. Então, o Verstappen gosta de um carro XX, você vai lá fazer no RH lá, ó, você gosta de um carro como? Assim, assim, assim. Bateu ali 70%, né, do que o Verstappen gosta, então você tá contratado. Porque é isso, cara, o Newey projeta um carro sim pro Verstappen, não é demérito nenhum, e também não é que ele tira a potência do Pérez, não é isso, não é que a Red Bull vai lá e põe um motor pior. Seria uma idiotice, né? Seria uma idiotice, né? Teve um tempo que o pessoal falava muito isso, né? Na própria época do Barrichello, né? Falava demais, eu sempre falava, cara, é uma idiotice tremenda você ter, né, uma empresa e aí você chegar lá e boicotar o seu próprio equipamento, entendeu? Não faz sentido. Ainda mais dentro da Ferrari, que era assim, tem um contrato assinado, né, e tudo mais, então seria uma idiotice ao cubo, ao quadrado. Então, a gente não tem essa disputa, né, Garcia, se eu tô misturando tudo aqui, mas é isso, não temos essa disputa, a gente quer ver uma disputa pelo título, apesar, né, teria que ver aqui, eu olhei rapidamente aqui, e acho que Norris, né, principalmente o Norris e o Piastri, eles estariam muito bem, se você considerar a segunda metade, aí quando a McLaren deu o avanço, né, a gente teria eles ali, não brigando com o Verstappen, mas com certeza estaria mais embolado aí também nessa disputa pelo P2, e aí consequentemente esse desafio um pouco maior também pro Verstappen, Garcia. É isso. Deixa eu passar o grid aqui rapidão de novo, gente, por conta dessa punição, eu vou passar os 10 primeiros aqui. Então, como é que ficou o grid oficial agora, tá? Max Verstappen, Red Bull, 1:23.778, pole position, com George Russell em segundo. Ele tomou a posição do Norris. Terceiro, Hamilton. Quarto, Fernando Alonso. Quinto, Charles Leclerc. Sexto, Oscar Piastri, que cai de terceiro para sexto. Sétimo, Pierre Gasly. Oitavo, Esteban Ocon. Décimo, Valtteri Bottas. Nono, Valtteri Bottas. E o décimo, aí sim, o Lando Norris, que foi segundo, caiu para décimo. Então, esses os 10 primeiros aqui, corrigindo o grid que a gente passou no começo, porque demorou um pouquinho aí o anúncio da punição do Oscar Piastri. A gente também não tinha visto, a gente viu a do Norris, mas a do Piastri a gente não tinha visto. A do Norris, inclusive, ele não tinha nem completado a volta ainda e a TV já tinha mostrado o replay, mostrando ali que ele tinha extrapolado o limite de pista e a gente já sabia que ele ia perder aquela volta, né? Então, foi essa a questão do Norris. O Piastri demorou um pouquinho mais. Gavi, se me permite, porque em boa parte da temporada a gente falou muito sobre essa questão dos segundos pilotos
eu acho que os dois mais cobrados aqui foram Sérgio Pérez e Lance Stroll, né? E o Stroll hoje, não só, mais uma vez, e olha só, a gente fala da Aston Martin, a gente sabe que a Aston Martin perdeu um pouco de rendimento, mas Alonso tá lá, largando em quarto. Era para largar em sexto se as McLarens não tivessem sido punidas, mas ok, tá tudo bem. O Stroll, ele vai largar na 17ª posição, foi eliminado no Q1. Até aí, talvez a gente nem comentasse aqui, porque a gente já acostumou com isso. Então, talvez nem fosse assunto, né? Mas, o que acontece? Saiu do carro, não tenho certeza se ele foi cobrado ou se ele recebeu apoio de um dos engenheiros ali. Vou ficar no meio termo, porque eu realmente não tenho certeza, né? Mas a primeira imagem mostra ele meio que fazendo assim. Até aí, tudo bem, ok. Às vezes o pessoal vem falar com a gente e fala, não. Aí os dois se dirigem para aquela partezinha interna. O engenheiro abre a porta, entra e o Stroll faz assim. A imagem não é 100%, mas a imagem é 99,78%. Ele empurrou o cara, velho. Empurrou, com uma cara. Certa força. Mano, não, cara, não vou dar razão, porque eu não posso dar razão pra violência também. Mas, cara, o maluco é chato também, hein, Garcia? O Stroll é um idiota, cara. Mas o maluco é muito chato. Não que ele merecesse esse empurrão, cara. Mas, mano, se você é muito chato, você corre o risco, cara. Se você pega um cara uma hora, um dia mais estourado, você fica ali... Porque ele falou uma, duas, três, umas quatro vezes ali com o Stroll, né? E aí ele entrou naquele corredor, parece que... Não sei, meio que parou e falou, você vai me ouvir? Sei lá, eu fiquei... E aí ele tomou um empurrão, porque o Stroll é um idiota, filhinho de papai, né? Ali, de repente, o cara teria que falar, não, você vai... O que você quer falar? Vai, fala aí o que você quer. Você poderia... Eu falo, a conversa, né? Você poderia respeitar meu momento? Eu tô chateado. Conversa... Enfim, foi conversa de adultos, né, Garcia? Então, não é isso. Então, porque o Stroll é um idiota e o cara foi chato pra caramba, né? Mas é isso... Hoje ficaram cogitando aí que o... Né, agora, essa semana foi o assunto, na verdade, não hoje, né? Que o próprio Lawrence tá querendo vender a Aston Martin, né? A gente tem falado aqui, ele banca grana e tal, mas não sei, cara, às vezes também tem um conselho ali e as coisas têm que ser cobradas, né, Garcia? Tem que chegar e falar, amigão, você bota teu filho pra ser então, sei lá, né... Assim, uma coisa que hierarquicamente não tem tanta importância dentro da empresa, né? Bota ele ali pra assinar uns papéis ali, porque assim, piloto tem que ser. E a Aston Martin tá perdendo dinheiro esse ano, o Alonso tá mostrando isso, cara, né? Tudo bem, ó, estamos falando do Alonso, que é o Alonso, não é qualquer piloto. Mas não parece muito difícil com o carro da Aston Martin ali conseguir ao menos somar bons pontos, né, o que deixaria a equipe numa disputa ali com segunda, terceira colocação. Nesse momento, Garcia, eu não sei, eu vou te colar aqui. Né, eu, a semana inteira eu faço isso, mas aí chega na hora aqui... A Aston Martin está em quarto. Então, com 221 pontos, assim, muito distante de Mercedes e Ferrari, né? Mercedes 305, Ferrari 285, ó. Então poderia, quem sabe, estar nesses 280 aí, ó. Brigando. Vamos pensar numa coisa aqui. O Alonso tem 174 pontos e o Stroll tem 47. Então a gente tá falando de uns... Arredondar, tá, gente? A gente tá falando de uns 130 pontos aqui de diferença entre o Alonso e o Stroll. Se o Stroll tivesse conquistado metade desses 130 pontos, que daria 65, a Aston Martin estaria... um ponto à frente da Ferrari. Ia estar nos 286 ia ali, terceira, né? É o que eu falei, cara. Então, assim, pô, não é possível que nós aqui, né, que a gente tem nosso trabalho pra fazer, a gente não fica fazendo conta aqui, né, o tempo todo, digo assim, de prejuízo, de imagem e tudo mais, sabe, Garcia? Porque pra uma empresa, tem isso, o cara representa a empresa. A empresa perde dinheiro. Eu acho que tem várias coisas que teriam que ser colocadas e devem ser colocadas no papel, é que a gente tá falando da Aston Martin, cara, que é o Lawrence Stroll. A gente fala, ele é o dono, ele tem um grupo, sim, cara, e a gente sabe que nesses grupos deliberativos aí das empresas,
não é bem assim que a coisa funciona. Você tem que ir meio que no convencimento, entendeu? Não é que o cara chega lá e fala, é isso e é isso, acabou. Não, o cara tem o poder de convencer as pessoas, então ele articula ali dentro, né, dos sócios, diretores, para poder... É isso, então se ele vai perdendo essa força, né, talvez isso cobre ele, e isso que a gente tá vendo aí da equipe ser vendida, etc., possa realmente estar sendo cogitado, e não descarto que esteja ligado ao mau desempenho do Stroll da temporada, né, que culmina com esse ato violento, né, que não se justifica, né, que eu falei, eu espero que tenha ficado claro isso, falei que o cara é chato pra caramba, mas que não se justifica isso, o Stroll que deveria ter, né, ter sido adulto aí o suficiente, talvez, pra poder, né, sair dessa situação melhor, que vai acabar ficando, como eu digo aqui, às vezes, pro meu filho, né, de 8 anos, às vezes rola isso na escola, etc., eu falo, cara, quem saiu no prejuízo? Você empurrou. Cara, o moleque tá lá chorando. Ah, mas ele me empurrou antes. Mas você tá no prejuízo. Você foi pra diretoria, o cara me chamou. Então, assim, é isso. A gente tem que ter cabeça pra ver pra que lado vai estourar o prejuízo. E faltou isso pro Stroll hoje também. É, porque vamos criar uma fic aqui. Mas é uma fic factível, mas ó, que fique claro que é uma fic, tá? Como que funciona? O cara chega lá na reunião, ele pega a caneta, ele faz isso. Mas, Sr. Lawrence, vamos supor que ele faça a mesma conta que eu fiz aqui, ó, mais 65 pontos na conta do Stroll, significa, na distribuição final de pontos da temporada, blá, blá, significa tantos dólares. Aí o Lawrence fala assim, tá bom, eu pago. Né? Aí o executivo rebate. Tá tudo bem, Sr. Lawrence, o senhor paga, mas tá ficando feio. A gente quer... Aí o Sr. Lawrence, ele... se mostra descontente, ameaça vender, aí tem dois caminhos. O cara fala assim, ah, dane-se, então ele que venda, ou então o cara fala assim, putz, mas ele aporta uma grana boa aqui, então vamos tentar bancar, vai, o filhinho, né? Mas tem uma outra coisa que também é uma fic, mas é uma coisa que a gente sabe que acontece muito, né, Gavi? Mecânico é uma raça que trabalha, cara. Mas trabalha muito. Esse pessoal trabalha demais. São os primeiros a acordar, são os últimos a dormir. Trabalha, trabalha, trabalha. Sua pra deixar aquele negócio perfeito, né? Aquela comemoração toda que a gente vê quando, sei lá, um carro de uma equipe pequena chega em quarto, uma corrida que a gente vê aqueles caras loucos lá no pit wall, né? Por quê? Porque o piloto foi lá e traduziu um resultado, todo aquele trabalho maluco que os caras têm no final de semana. Então eles jogam junto. Só que na Aston Martin acontece o inverso. Os caras trabalham, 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 trabalham e o piloto joga fora. Eu pego o próprio Stroll no GP de Singapura, que esses caras não trabalharam, trabalharam e mesmo assim não deu certo. O carro a menos, né? Pô, você já cobriu muita corrida em autódromo também. Você sabe o espírito que esses caras, a relação que esses caras têm é de se doar pelo piloto e de esperar um pouco também. Aí claro. O piloto não... Eu acho que a gente já deve ter falado aqui no parque fechado, o piloto não corresponde. O mecânico lá atrás começa a falar, puta, esse cara tá ficando complicado. E por que que eu tô falando isso? Não consegue disfarçar muito, né, Garcia? Não consegue disfarçar muito. O negócio tá ficando insustentável, né, cara? Entendeu? E por que que eu tô falando isso? Porque o Efraim mandou duas mensagens aqui que faz sentido. A primeira, eu até revi o lance aqui enquanto você falava, que eu falei, putz, é verdade. Tentar aquela tradução no olhar, que não é nada oficial, mas que a gente tenta, né? A primeira ele falou aqui, ó, me pareceu uma chateação pessoal, daí ele empurrou o carro. Porque é verdade, Stroll mal tá saindo do carro, o engenheiro já tá vindo falar com ele. E com a mão, chato, assim, gesticulando. Chato pra caramba. Chato, mas se é alguma coisa pessoal, a gente não sabe o que aconteceu no rádio, a gente não sabe o que aconteceu no dia anterior, a gente não sabe o que aconteceu na salinha. E tem uma outra questão que o Efraim colocou aqui. Mas ele não tinha que ir para a pesagem? Pode ser, e a gente sabe que alguns pilotos, eles precisam, e tá tudo bem isso, tá, gente? Porque até com a cabeça quente, os pilotos muitas vezes, o Hamilton sempre teve uma babá ali do lado. Seja homem ou mulher, mas a gente chama de babá, que é o cara que fica cobrando. E aí ele tem, se for isso, a gente não sabe se é isso, se for isso, ele até tem que ser chato, ele tem que chegar no piloto e falar assim, cara, você tem que ir para a pesagem. Por quê? Porque é regulamento e porque o cara não pode ser punido. Então, às vezes, o cara tá chegando no piloto falando assim, ó, você tem que ir pra pesagem, cara. E aí ele não pode pegar e falar assim, não, sai, que pesagem, o quê? Porque o mimadinho faz isso, mas não pode.
Bem então lembrado, ficam essas duas questões aí. Porque realmente o Stroll não foi pra pesagem, ele foi pra salinha dele lá interno na equipe. Sim, né? Porque uma coisa é, uma, é um problema pessoal. Tipo, eu vou chegar lá, ah, então você tem que fazer isso, você viu, você errou naquilo, sei lá, que o engenheiro poderia ter falado. Mas eu acho que você matou aí, hein? O Efraim matou aí também, né? Deve ser alguma coisa profissional. Que aí, meu, se eu tô fazendo meu trabalho, preciso de você. Cara, por exemplo, eu trabalho às vezes com produção de show. O show é meio-dia. O artista, você vai chegar e você vai falar, cara, é agora. É, não, mas é, cara, é agora. Falta 5 minutos, mas subir lá no palco, entendeu? Porque você é uma coisa que não é questão de chateação, é questão do profissional, de obrigação, né? É obrigação, é a minha obrigação, e aí o seu direito, o contrato envolvido, o contrato tá dizendo, então é tudo isso que envolve uma situação. Se for isso, cara, aí fica, de toda forma, o Stroll tá errado, e ele foi mimado por ter feito isso nessa situação ali, ali na frente de todo mundo, enfim, ridículo, cara. Situação ridícula que eu acho que só coloca mais a perder ainda essa situação que você bem citou, né? Essa ligação que os pilotos têm, uma ligação muito forte com os mecânicos, né? E esse trabalho é um trabalho muito de equipe, né? Então você ter ali uma briga, uma discussão, uma agressão, de certa forma, né? Não vamos, não é assim, é uma agressão. Agressão e tal. É muito complicado, né? E acho que tira mais pontos ainda do Stroll. É isso. É um idiota. E assim, rapidinho, a gente falou de tal, do dinheiro. E, cara, vamos supor, eu tenho um projeto aqui, né, da Aston Martin. A gente sabe, se você ganhar o campeonato, é que a Red Bull não vende carro, vende energético, né? Mas a Ferrari vende carro muito por causa da Fórmula 1. A Ferrari não deixa a Fórmula 1 por causa do que vende. O que vende é... né? E assim, você tá lá em cima, no topo, é muito diferente. Eu lembro que eu tive um Renault Kangoo, já falei isso até, e na época a Renault arregaçava, falava, pô, cara, o carro, motorzão e tal, então sabe, eu era moleque, né, ainda, então tem muito isso, eu acho que vende também, então você, pra marca, é ruim, né, mas eu banco aqui, quantos milhões na divisão de lucros eu perco, mas não, mas e o que mensura... É em termos de marca, quanto que a gente perde, de presença de marca, né? Começa a ficar uma coisa sustentável também. Exatamente, é isso. Mas a gente fala mais sobre isso no final de semana, a gente vai tentar entender o desdobramento, deve ter algum tipo de resposta, comunicado, pedir desculpa, sei lá, qualquer coisa assim, ou então não foi bem isso que vocês acreditaram, tá... Vai ter alguma tropecei, coisa. Né? Tropecei e quis segurar no... ter alguma coisa, exato. Assim como tem outras coisas pra gente falar, que a gente vai falar durante esse final de semana. Mas, Gavi, quero aposta, e você que tá assistindo a gente aí também, apostinha, pode deixar aqui pode deixar aqui embaixo também a sua aposta. Quero saber quem serão os três primeiros, aquele pódio meio fakezinho, pódiozinho das medalhas amanhã, no Grande Prêmio, na Sprint Race do Grande Prêmio do Qatar. Quem vão ser os três primeiros, Gavi? Olha, eu acho que o Verstappen vai ganhar, já até falei, Verstappen. E aí, eu vou colocar a McLaren, cara. Mas vou botar o Piastri na frente do Norris. Apesar de achar que a Mercedes tem muita chance também. Mas hoje a McLaren teria ido muito bem na classificação, né? Não fosse as voltas. É verdade. Então, considerando isso, né, vou colocar isso. Verstappen, Norris e Piastri, mas com dó de ter deixado a Mercedes de fora, porque não sei como que vai rolar nessa disputa na manhã, não. E tomara que dê uma boa briga amanhã, né? Não só amanhã, mas no domingo, porque tô sentindo um cheirinho de disputa boa entre Mercedes e McLaren aí. A gente falou um pouco da Ferrari, né? Até colocou o Leclerc aí. É porque na hora... A Ferrari teve um dia... Porque foi um dia curto, né? No primeiro treino ali, a Ferrari parecia que tava no normal. Mas na hora da decisão, a Ferrari andou para trás, né? Dos pilotos não conseguiram fazer uma volta boa. Também tiveram erros pessoais aí, né? Tanto o Sainz quanto o Leclerc. Erros pessoais na volta final ali, né? Então, o próprio Sainz foi... também, né, entra na conta do Pérez aí, foi eliminado no Q2, né, também, né, só que o Sainz tem um pouco de ponto a favor dele, né, não é uma constante como tem sido com o Pérez também. Boa. Mas é isso, irmão.
Eu vou de Verstappen, Norris e... A gente fica até constrangido de falar Verstappen. Olha lá, tá indo na boa, né? Mas é isso. Verstappen, Norris e Russell. Tá, pra amanhã. Boa, boa. O Paulo Jesus, se o Gavi falou Verstappen, Norris e Piastri, eu vou tudo ao contrário. É a fama, Gavi. Já fez a fama, agora deita na cama, né? Ó, lembrou de um ditado até, hein? Tá vendo? Hoje tô bom de ditado, hein? Ó, o Paulo sempre fala de Manaus. Mandar um abraço aí pro Paulo, que ele, do calor de Manaus. Às vezes eu fico com maior inveja, cara. Aqui tá mal, aqui não é assim, não. Que é frio, mas hoje caramba. Hoje tá bom. Hoje tá gostoso. Hoje, amanhã diz que vai fazer 33, né? Bom pra você ir pra trabalhar, não é tão bom assim no escritório, né? Mas... Né? Ontem fui correr, teve pancada de chuva e tal, mas hoje já acabou aqui em São Paulo. Né? Hoje não vai chover, diz, né? Não, parece que não. Mas eu gosto de correr na chuva, então... você foi bem ontem, você saiu com um troféuzinho lá que eu vi, né? Ontem teve um P4 lá no Carteiro. O Garcia né? tá arregaçando. E Carteiro, pra quem não sabe, é um dos campeonatos mais disputados que tem aqui. É legal. Um cenário amador, assim, mas com muito cara... que eu via correndo no Carteiros, que é profissional hoje, pô, vou citar dois nomes aqui, um é o Kleber Electric, que tá correndo na Copa Truck, verdade, corria lá com a galera e pai, foi, e outro é o Vitold, o Ramazauskas, né, o Vitold também, brother, já corri com ele, disputei várias curvas com ele, na maior parte eu perdi, né, e não é à toa que o cara é da Mercedes, também já fez uma pitaco lá na Truck, então Carteiros divulgando talentos aí aqui no automobilismo nacional. É isso. Bom, Gavi, seu destaque final nessa sexta-feira. Cara, eu tô bem, né, com uma expectativa alta aí pra essa corrida, né, a pista é boa, vamos ver se a gente vai ter ultrapassagem, a gente não tem, né, tivemos uma corrida lá, isso em 2021, 2022 a gente não teve corrida por causa da Copa, e agora a gente tem a corrida esse ano, então não tem muito histórico, a gente tá construindo esse histórico. Tem 10 anos de GP juntos. Do Qatar pela frente agora. Tem 10 anos, então a gente vai construir ao longo desses 10 anos essa relação aí, mas assim, né, o circuito é de alta velocidade, a gente viu McLaren, Ferrari e, né, Red Bull, claro, boa, a Mercedes nem tanto, então eu chego no Qatar com essa imagem, né, mas acho que a Mercedes pode sim surpreender, vamos ver. Né, para mim esse cenário que eu falei é mais fácil de acontecer do que a Mercedes, mas a Mercedes foi melhor hoje também comparado com a Ferrari, né? Então a gente tem bons ingredientes para ter uma corrida boa e assim, né, hoje a gente resolveu o domingo, tá? Amanhã é um dia específico, se você tiver algum compromisso você pode fazer tranquilamente, boa, que depois você só fica sabendo do resultado e tá tudo certo, você não perde muita coisa. Sim. No domingo tem a corrida, mas para quem quer ver é um dia que tem uma qualificação e uma corrida, né, as duas reduzidas aí, a corrida de meia horinha e a qualificação também tem algumas peculiaridades. É isso, Garcia. Boa, perfeito. Bom, amanhã a gente tem mais uma, eu tô caçando horário aqui, mas acho que é 3:30, né, Gavi, que começa nosso parque fechado aqui no nosso, vamos lá, rapidão. Três e meia amanhã. Que vai aumentando de meia e meia hora essa semana, isso que eu decorei, é 15 horas. Na sexta, 15:30 no sábado. Aí você decora uma e já era, né? 16 horas no domingo. Isso. Tá fácil. Amanhã, então, 3:30, se não tiver aqueles atrasos de bandeira vermelha e tudo mais, a gente tá aqui ao vivo com mais uma edição do nosso Parque Fechado, tá certo? YouTube, Twitter, Facebook, Terra TV também, lá ao vivo na home do terra.com.br. Então a gente se fala aqui mais uma vez. Aproveite muito a sua sexta-feira, curta bastante e a gente se fala amanhã. Valeu, tamo junto. Tchau. Informações diárias do mundo do esporte a motor. Podcast F1 Mania em ponto.